Estava aqui atrasado só um pouquinho, né? Porque estávamos aí dos ajustes de um probleminha, um pequeno problema técnico que deu aqui no nosso som. Mas eu espero que saia tudo bem até o final da nossa live. Hoje, dia 7 de maio de 2020, é uma quinta-feira especial, onde fazemos aí a nossa live ao vivaço para você, direto do Facebook, com as pedras, os clássicos jamaicano. Por aqui a gente vai tocar muita coisa. Vai tocar muito Gregory, vai tocar muito John Holt, vai tocar The Gladiators, vai tocar muito clássico para você viajar até o final da nossa live. Sejam todos muito bem-vindos à casa da Jezabeth Lago, aos estúdios da Vini Woman. Peço licença para entrar aí na sua casa, para levar um pouquinho da música reggae, para levar um pouquinho da alegria para você que está aí nesse isolamento social, nessa quarentena. Se não tiver tudo bem, vamos continuar na fé, porque Papai do Céu vai abençoar todas as famílias.
E se tiver tudo bem, graças a Deus, glória a Ele que nos protege de todo mal. Vamos lá, de Elizabeth Lago com vocês, nos clássicos jamaicanos. Vou começar com ele, John Holt, com essa pedrada que você nem escuta todo dia, toda hora por aí nos clubes de reggae. Vem comigo, vem, que a gente só vai começar o vivaço. Suba! Since you went away, salve, só começando. Aqui no vinil, papai, vem comigo, clássico jamaicano. Suba. Ever since you went away. From my eyes falling down my face and rolling down my cheek. Hurry back and bring the sun on. Let me be. Oh, we must. Just in one kiss stops the rain from the skies. Tears from my eyes falling down my face and rolling down my cheeks. Sejam bem-vindos, só começando. All I know is I love John Holt. You and if I live forever. Bora, Luciana Dávila. Só começando, bora, Leda. Leda Hunt. Everything to me, so hurry back and bring the sound of the lindo. Let me be. Be the one and only one. Just one kiss stops the rain from the sky. Ao vivo. Tears from my eyes falling down my face and rolling down my cheek. Começando, chega junto. Vamos ao vivo. Rocha. Salve-se, John Holt. Live especial clássico jamaicano. Chega junto. Robert Marley tá na área. Cima. Bora, felina. Peter Mahata, isso é uma varada, isso é uma pedrada. Isso é lindo, nossa noite só tá começando, né, turma? Nossa live. Quero parabenizar minha amiga DJ Sandra Marley, que tá ligadinha aqui na nossa live. Deu um show, papai, foi um sucesso. Mas independente do sucesso de público, a sua live foi o bem que toda a equipe junto com ela fizeram na live especial que ela fez aí na última terça-feira, arrecadando alimentos, né? Ajuda para aqueles que precisam. Tá de parabéns, minha preta. Foi lindo demais. Fiquei ligada do começo até o fim e a turma interagindo bacana.
A gente precisa explicar quando começa a fazer a live que a gente não consegue visualizar todos os comentários, não consegue mandar o alô para todo mundo. Por isso, eu quero de uma forma geral que você se sinta à vontade dentro da minha casa, porque eu também quero chegar na tua casa, né, para a gente poder ter esse momento, esse tempinho aqui de descontração, apesar do momento não ser favorável, mas a gente precisa de um pouco de alegria, né, não, turma? Ela Felina Rux, Vanderlei Mesquita. Eu estou imaginando que essas pessoas estejam ligadas na live, eu ainda não vi, né? Já tem o alô, o máximo que eu posso dar para você. A turma do Eletro Rux, diretamente de Goiânia, né, que sempre se liga aqui no nosso trabalho. Sejam todos muito bem-vindos, que nós estamos hoje na quinta-feira especial com os clássicos jamaicanos. Bora lá, toquei só uma música e a festa vai começar. Daqui a pouquinho eu vou fazer a animação total, então você já sabe, né? Pode ir preparando aquele cantinho, faz aquele vídeo bacana, descendo, dançando até o chão, se alegrando, manda para a Elizabeth Lago, posta nos stories do Instagram. Bora lá, vamos com a banda The Gladiators para você. Começando! Só pra quem conhece, só clássico, só clássicos. Show! The diamond no deal in no kind. Appear set. Passou. Back when we got and come straight. Simbora. Passou. Say the money genial. The money big chip. Show. What the winning card in this game is how you got it. Is how you got it. Remember this. Ao vivo, vamos lá, vamos lá. Push up ears. Big sense out of nonsense. Sure. You'll get the answer. You got the answer. Bora, Georgiana. Push down the ears. Ruby do Rio. Someone may be in it. Hearing what you have said about your brother. Brother. Hearing what you have said about your sister. Ao vivo. Confession, confession. Hearing what you have done in the past, 'cause every secret sin must reveal. So if you don't know what I want, we're gladiators. Keep your mouth shut and don't say. So possible, possible. Comigo. Só no papo da Jamaica, vambora, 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 vambora! Eita, viajando, viajando! Gosto demais! Janiques! Tchau! Vem comigo, vem comigo! Levanta e dança! Simba! Viajar.
Dele, Doris Cole, né? Produziu essa pedra, os arranjos, e aí vem ele com seu vocal lindo, Gregory Isaacs. Pedrada! Thank you.
lindo. Deixa eu agora dar um alô pra turma boa, né? A gente não consegue tocar do disco, é diferente. Você tem que pegar as músicas, armar, procurar o disco. Então tem que parar pra dar um alô. Com certeza não vou conseguir dar um alô pra todo mundo que tá ligado. Mas vamos ver. Davi Chaves está curtindo as pedras, meu parceiro, meu amigo. Seja bem-vindo, como sempre, ligado com a Diana Elizabeth Lago. Grande Léo Rian, chegou, né, papai? Há tempo de curtir desde o comecinho. DJ Schiller Roots também, ligadaça no espancadão. Sandra Moraes, Francisca Ferreira, Elizabeth toca o melódio Catiroba. Já já a gente vai tocar muito Gladiators. Douglas Lima, Josiane Santos, Ladson Vale. Muita boa vibe. Nando Marley, o Leão, o homem da playlist também tá ligado. Lúcia Damascena, um beijo, meu amor, tô com saudade. Kelly Cristina, Fred Pânico tá na área. Alô, Felina! Escuta aí, Felina. Papa do reggae, Felina. Suba! Tchau, tchau! Vambora, Douglas Lima! Não consigo ver todo mundo, mas vamos lá! Rosinaldo Borges, aliás, Rosinaldo Regis, boa noite! Rosimel daqui de Brasília, ligado na sua live. Dia 15 e 16 de maio, eu estaria fazendo show aí no Arte Clube Paranoá em Brasília, mas tudo adiado, né, turma? Alfredo Júnior, diretamente de Teresina, um alô pra turma boa. E também a turma do Roots Collection, né? Valdeci Jonathan. Obrigado. Bora lá, Ricardo Brau, o homem do Formiga Roots. Alô, minha amiga Lu, Lúcia Soares. Beijo, meu amor, beijo, meu amor. Vamos, Souza. Ali na Jara também, tá ligadinha com a DJ. Daqui a pouquinho tem mais alô, daqui a pouquinho tem mais alô, daqui a pouquinho. Vambora, Joel, vambora, Maxson. Vambora, Richard, diretamente de Ribamar. Itamara Reis, alô, Franci. Simbora com mais clássico pra você viajar e passear. Deixa eu ver aqui, rapaz. Deixa eu ver aqui quem que quer dar um recadinho pra você. Se é Rony Boy, é Rony Boy. Vai lá, Rony Boy. Diz aí, Rony Boy. Tell me, baby. What did I do to break your heart? Hello, galera. This is yours truly, Honey Boy. I tune in to Secrecy, Elizabeth Lago. Okay. Ele também tá ligado na sequência da DJ Elizabeth Lago. Bora nos clássicos da Jamaica. The Champions pra você viajar. Chega junto. Bora, Jorge Castro. Vamos, Robertinha! Chega junto, meu amor, chega junto! Alô, Vera! Cristina! Você é lindo! Sandra Marley,
se a cara da equipe está dizendo. As more the flick and be. Ui, ui, ha. Alô, Joelma Marinho. Beijo, meu amor. Clássico jamaicano. Ao vivo. Dança comigo, bora Zé Cabala. Alô Ana Rita, Barro Souza, Cristina Pé. Clássico jamaicano. Simba. E aí, vamos lá, Dermir. Compartilha, compartilha, compartilha a live com a DJ. Estamos ao vivo nos estúdios da Rioma pra sua casa. Banda Territals, vem comigo. Do príncipe Natinaison. Oh, oh, oh. Ao vivo, simbora, compartilha. Que na pista time, onde vai o happy man? Ninguém quer me arrebar que a pibe. Bora, Ferrari. Estamos aqui tocando para você os clássicos jamaicanos, as pedras do passado para você viajar e passear. Turma, você que tá ligado aí na live da Elizabeth Lago, agora eu tenho um recadinho para você aí, muito importante. Eu sei que o momento que estamos passando não tá fácil para ninguém, né? Financeiramente falando, não tá fácil para ninguém. Quem tem salário fixo, quem não tem, não tá fácil. Mas a minha amiga Lúcia Soares,
que mora ali na área do Anjo da Guarda, minha amiga, que sempre tá nas vibes, nas festas de reggae por aí. Ela tá precisando muito da ajuda, de quem puder ajudar. A filha dela foi diagnosticada com o Covid-19 e ela está grávida, acho que de 6 meses. Eu postei hoje no meu Facebook algumas informações e já compartilhei com alguns amigos pedindo para ajudar. Ela está precisando fazer o exame, não é um exame de imagem, da bebê, que ela está aí no seu 6º mês, se não me engano. E esse exame custa R$2.500. Lá no meu Facebook já tem lá o link onde você pode clicar, compartilhar. Quando você clica, diz a forma como você pode ajudar. É muito importante, porque a gente pode salvar a mãe e pode salvar o bebê, ela fazendo esse exame, né, que vai ter um diagnóstico aí sobre a bebê de 6 meses que ela está carregando no seu ventre. Vai lá no meu Facebook, depois que terminar a live, agora não, né? E dá uma verificada lá, entra no link, tem o nome dela e tem a forma como você pode fazer a doação. Vamos ajudar, a gente pode salvar essas duas vidas, né, turma? É a filha da minha amiga Lu Soares, sempre está, não só nas minhas festas, viu? Sempre está no Forquilha Rua, sempre está no Rotatória, sempre está no Cidinho Bar, sempre está no Capadócia, no... dos bairros ali da Liberdade, Anjo da Guarda, Regueira, gosta de reggae. Vamos ajudar. Bora lá, essa pedra que eu vou tocar aqui agora, deixa eu dar alô, né? Alô, Edmar, Edmar Silva, ali de Ribamar, Ana Rita, Elso Freitas, Itamara Reis, Carliane Moraes, Juliane Neves, diretamente de Teresina, tá ligada? Léo Russo de Pedreira, Barro Souza, papai, tá na área. Bora, Raí Moraes, deixa eu ver aqui quem mais. Nene Gomes, lindo, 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 boa noite, boa noite. Bora, Edmar, bora, bora. Essa pedra aqui que eu vou tocar agora pode até parecer com as que você escuta dos salões de reggae da Jamaica. Mas esse disco, até agora, até hoje, pode ser que amanhã alguém me ligue dizendo que eu esteja errada. Só toca dessa forma aqui na Vinhoma. Então faço questão dessa nossa noite de clássico jamaicano de apresentar para você um pouco dos arquivos da Vinhoma. Bora lá com ele! O Melô do Cabeção, isso aqui, Belfort Lindsay, é uma pedrada para você. Simbora! Preste atenção que é diferente. Simbora. Chora. Compartilha. Machuca, fala bonito. Eita, espaço russo.
bora, bora aí. Compartilha comigo. Olha o especial pra turma de Codoca, bora Francisca. One little tear for love. Come with me and listen to my story. Oh Lord, why they call me Mr. Success. Aqui na I'm a Gideon type of Babylon. I'm the starvation. I want a wicked situation. You want a wicked situation. I'm supposed to be fighting on the land. I'm fighting. Man, come back for Lindsay. Make it jump and twist your hand. Chega junto, chega junto. Right. To make a thing you feel that was your spinal cord. I make a deal you get up. A big piece of gears. I wash up the place. Parou na barreira. Já já quero variar isso aqui. Do it, John. Murderer style, special escape to John. E o cabeção pra você. Já já é passear. Rapaz, tem muita gente ligado, né? Alô, Barros Souza, Barão do Barreto, o homem cover dele, Gregory Isaac, está ligadinho com a Dia Elizabeth lá. Bora lá, Cleonice, bora botar aqui o BGzinho bem baixinho, enquanto a gente dá um alô aí pra turma. Eu escutei essa semana umas críticas aí na rede social sobre umas lives, umas pessoas falando que a live boa é aquela live que só toca música. Como é que eu vou interagir com você aí de casa, né, turma? Se eu não puder usar o microfone ou usar a minha voz para falar o teu nome, para dar o teu recado, para manter aí essa interação, que eu acho que isso que é bacana, porque eu não tô aqui só para botar música, eu tô aqui para ter um pouquinho de alegria e também para levar um pouquinho de alegria para você aí na sua casa. Se eu ficar muda só botando música, você liga seu celular, liga seu notebook e fica numa boa curtindo suas pedras. Aqui a gente quer interagir um pouquinho, conversar, dar um alô, saber como é que você tá. Bora ver aí, ó. É do Brau, tá ligado? Clara Rodrigues, Cleonice Fernandes, Juliane Neves ali de Teresina, Piauí, Valdicineia Santos, minha amiga Sandra Marley, eu não consigo visualizar, não consigo, turma, vai subir muito rápido. Breno Souza, Rei Moraes tá na área, Lúcia Soares, o Melô da Vinhoma, daqui a pouquinho eu vou colocar. Eu não sei, turma, se vocês estão aí a paz, recordando que na próxima segunda-feira, dia 11 de maio, a gente está aí. Seria, né, as homenagens pelo mundo inteiro, a nosso tributo, homenageando ele, o rei Bob Marley, né? Ele que faleceu no dia 11 de maio e as festividades acontecem não só no Brasil, não só em São Luís, mas acontece no mundo todo. Porque Bob Marley foi o cantor jamaicano mais popular, mais conhecido em todo o mundo. Você pode, quando se fala em reggae para algumas pessoas, ele remete automaticamente ao Bob Marley. Então, na segunda-feira, estaríamos aí, né, o grande príncipe da ginástica, com certeza, todos os bailes da Ilha de São Luís, esse final de semana, estariam fazendo aí todas as festividades para a gente lembrar, né, para a gente homenagear o nosso rei Bob Marley. Como a gente não está podendo ir para os salões de festa,
eu trago você para minha casa e eu vou aí para sua casa levando o rei Bob, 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 Bob Marley. Vem! Viaja comigo! Mais de 75 milhões de discos vendidos em todo o mundo! Thank you.
cima. Vambora, Vanderlei. Vamos arrastar bem. A turma do espaço, arrasta, bora, Ferreirinha. Cadê minha família? Alô, Francine. Vocês, Catiane, Cachara do Vinil, Caxias, tá ligado? Bora, São Camargo. É nóis, papai. É nóis no reggae, as mulheres no comando. Segura. É um mês de festa na Jamaica, né, turma? Pra homenagear aí o cantor mais popular da Jamaica, do mundo, aliás. Todo mundo ligado na live da DJ. Bora dar, me perdoe se você mandou seu recado e eu não consegui ler aqui ao vivo, né, turma? Deixa eu ver aqui a turma de Guimarães, a turma de Gururupu, a turma de Caxias, de Codó, de Pedreiras, de São Paulo, de Brasília, minha amiga Claudete Moura, tô com saudade, a gente já tá junto agora, né? Final de semana, dia 9, dia 8 e dia 9, aliás, dia 9 e dia 10, sábado e domingo, mas por motivo de forças maiores, ficamos em casa, né? Bora ver, deixa eu dar aqui um alô pra turma, Joel Santos, de Belém do Pará, tá ligado? Jefferson, Vicente, alô Ari! Tá ligado? Ele e minha amiga Rutinha, né? Parceiros da DJ, Breno Souza, Bob Marley. A gente fez aí a nossa pequena homenagem, né, turma? Segunda-feira, o Prince vai fazer aí uma live tocando só as melhores de Bob Marley. Alô, Claudecinho, alô para suas coleguinhas do bairro do Coradinho, tô ligado? Lúcia Vidal, Isa Carla Lisboa, Iana Ribeiro, tá na área, Antônio Henrique, Maria Zenilde, Eduardo Brau, Andréia Fernanda, Cleison Levi, está retransmitindo a minha live na página Somos Todos Zegueiros, original, Dali Pedra, Espet. Respeito máximo a todos vocês que estão aqui com a gente. Cláudio Henrique, tá ligado, né, papai? Alô, Carlos Valdez, tá na área. Bora mudar um pouquinho, né? Hoje, quinta-feira, só clássicos pra você viajar e passear. Essa aqui todo mundo conhece. Quem não conhece Banda Cultura? Quem não conhece Banda Cultura, bom regueiro não é, né, Sandra Marro? Vamos embora, vem comigo! Work shall be, and I know
tchau, tchau. Many, many years, much longer. Viajar e passear. Eu gosto demais. Gosto demais. Faço que o jamaicano é aqui hoje. Tchau, tchau. Vamos espiar. Vem comigo, vem comigo. Pode machucar, pode dançar. Vamos para a mão. Felipe Ribeiro.
tchá, tchá, tchá. Vou botar de novo bem baixinho, que eu vou ler os comentários, né, turma? Vou dar um alô pra turma, que a gente também tem que dar atenção pra turma. Isa Carla Lisboa, a turma de Mirizal tá na área, Socorro Lima, Iana Ribeiro, cara da minha cidade, Cururupu. Rapaz, é verdade, eu estive no carnaval em Cururupu, passei o carnaval lá, né? Inclusive, prestigiando aí a equipe do meu amigo Rodami, eu esqueci o nome da equipe, mas quando essa pedra de Bonispia rolou, foi uma loucura, a turma pirou. Valdirene Santos, Catiane, a turma lá de Caxias, Castelo do Rio, tá ligada com a DJ. Somos clássicos, Davi Chaves, com certeza, né? Com certeza, ligadinho. Tenho que fazer uma live no final da semana para a gente poder ligar o som no máximo. Minha live é só na quinta-feira, viu, turma? Toda quinta, às 20 horas, a gente se encontra por aqui. Eu preciso, antes da live, vou ser sincera com vocês, preciso antes da live me munir assim, de muita força, muita energia, porque pela situação que a gente vive, eu tenho muitos amigos que estão doentes, eu tenho familiares próximos que estão sofrendo. Então, para a gente vir para cá e se munir dessa energia, dessa alegria, só a música reggae pode fazer isso com a gente. Porque a música, enquanto eu tô tocando aqui, parece assim que eu tô em outro mundo, em outro momento. Viajo realmente, me emociono com as músicas que eu já conheço, que eu escuto demais. Mas eu consigo viajar sem sair da minha casa. Apesar de tudo que estamos passando, eu consigo viajar sem sair da minha casa. Só a música reggae tem esse poder, viu, turma? Por isso eu te convido, fica comigo toda quinta-feira, a partir das 20 horas, a minha live ela tem um conteúdo. Cada quinta eu tenho um tema diferente. Eu já fiz especial Gregory Isaacs, Donald Wilson, já fiz especial Donald Wilson, Eric Donaldson. Na quinta-feira passada foi uma noite linda. Foi especial Elas, onde eu toquei só as pedras nas vozes das cantoras, né, femininas, que não só são as jamaicanas, mas foi uma noite linda. E hoje o nosso tema é live especial clássico jamaicano. E essa aqui, dos anos 70, fez sucesso na Jamaica brasileira nos anos 70. É uma pedrada que vai fazer você recordar. Mas antes disso, Jack Robinson quer dar um recadinho pra você. Vambora! Hello, galera! My name is Jackie Robbins from Band of the Pioneers. I listen to Sequencer. Elizabeth Logo! Fala de novo! Hello, fala de novo! My name is Jackie Robbins from Band of the Pioneers. I listen to Sequencer. Elizabeth Logo. Pretty little blue eyes. What? Pretty little blue eyes. I love you. Bitch! Bitch! Vamos comigo, vamos comigo, vamos! Thank you.
Paulo. Bora ter palmeiras. Só de ouro, hein, papai? Marcelo Silva. Ha. Ha. Alô, Maísa Gaspar. A poderosa do reggae, tá na área. Olha o chefe pra ele, garoto russo. Chorei. Alô, França. Especial para seu patrão Nonatinho, rapaz, que tá ligado na live da DJ. Bora ver os recados. Socorro Lima, Lili Alves, Alcione Monteiro, diretamente de Pinheiro, Frank Russo de Teresina, Piauí. Ligado, ligado com a DJ. Bora, Rosângela. Muito som. Banda de Galax. Seu mapa é tudo que você vê. Esse disco aqui, todinho, só tem músicas... lambadas, né, do estilo lambadas, que a gente conheceu aqui como lambadas, que foi bem exatamente naquela passagem, né, do rocksteady para o reggae. E aí no meio desse disco, vou botar só um trechinho das outras músicas para você ver o que que tem nesse disco. E aí tem esse reggae lindo bem no meio dele. Olha aí, isso é o que tem nesse reggae, né? Vou passar para outra que tem nesse disco. Olha, Catiane, se liga. É todinho. Aí quando você passa bem aqui, vem essa pedrada na voz. Aliás, nessa banda, banda da Invadir, então. Se a cara do Príncipe Natinaisson. Aí a Nilson Costa. Aí Lourenço. Bota fogo, Lourenço. Hoje é só clássico, Lourenço. Já tocamos tudo de bom pra você viajar. Bonispia da Gladiators. Bob Marley, Gregory Isaacs, que mais? John Holt. Ah, já vou botar John Holt. Mas eu não posso deixar de botar nosso grande Jimmy Cliff, né? O homem que esteve várias vezes no Brasil, lotou estádios, né? Esteve aqui a primeira vez com ele, Gilberto Gil. E aí depois veio sozinho e continuou fazendo o mesmo sucesso. Jimmy Cliff tem uma particularidade que ele não só canta, ele também é ator. Ele não canta só reggae, ele também canta música pop, né? Canta... A gente, quem assistiu novelas, pôde ver aí algumas novelas que a trilha sonora seria, eram músicas de Jimmy Cliff. E ele participou de vários filmes também como ator e como, com suas músicas na trilha sonora dos filmes. É um cara extraordinário, fenomenal. Bora lá, vambora com ele, Jimmy Cliff. Vou levar você ao passado com a música reggae. Bora, Lourenço! Lá vem! Cê é lindo demais! Cê é lindo! Ha. Jimmy Cliff! Did you ever have to laugh when you feel that time? Understand.
ao vivo. Vinioma. A turma de Pinheiro, por no comerizar. Sair do lugar. Ha. Seu lindo. Saudoso John Holt. Aí, Maísa, machuca, Maísa. A turma do Rio de Janeiro, vambora, Cleiton Gladiador. Tchau. Bora, Joana Silva, de Bragança do Pará. Baby, baby, isso é muito lindo. Isso é muito lindo. Isso é muito lindo. Se liga lá.